Olá, gente, tudo bem? Voltei para fazer a segunda parte desse bordado. Isso aqui foi a primeira parte. Antes de eu começar, quero dizer o seguinte: deu um probleminha aqui na metragem da fita, mas eu consegui contornar. Aí, aqui na segunda parte, a metragem vai estar. Aqui deu problema, acho que se eu não me engano, foi só aí uma carreirinha só. Né, porque eu estou usando pedaço de fitas, então, e não estou fazendo faixinha completa, aí dá um probleminha mesmo. Mas eu resolvi, tá? Então, eu arrumei, no momento que eu estava fazendo, eu arrumei a metragem, e agora na segunda parte tá certinha a metragem, tá, gente? E aí vocês podem seguir que tá certo. Também quero dizer o seguinte: aqui eu comecei com 6 pontos, são 3 motivos que eu vou fazer. Se vocês quiserem fazer na toalha, aqui não cabe, aqui não fica bom na toalhinha de lavar, tá, gente? Na toalhinha de lavar é 4 motivos, porém o começo aqui tem que começar com menos, tá? 3 pontos mais ou menos, tá? De 3 pontos mais ou menos. Para poder dar a distância para fazer o outro motivo. Começou com 3, termina com 3. E também depende da direção do tecido, tá? Que se não tiver com a direção certa, ou vai dar menor a faixa, ou vai dar maior a faixa. Um dos dois, ou menor ou maior. Ok? Então vamos lá. Vamos começar aqui a segunda parte do vídeo, tá? Ó, vou medir aqui, ó, uma vez. Tá? Duas vezes e meia, ó. Duas vezes e meia, tá? Novamente, para vocês verem, ó. Uma vez, duas vezes, ó, e meia. Tá bom, gente, ó? Meia. Vamos lá. Isso aqui eu vou fazer, eu vou tentar fazer mais rápido um pouquinho, do meu jeito. Ó, vou contar aqui, ó. Daqui. Uma, duas, três, quatro. Na quarta, eu vou colocar a agulha e vou pegar quatro, cinco, seis. Ó. Vou prender aqui. Pronto. E aqui, ó, vou fazer uma folhinha aqui, ó, dessa aqui, igualzinho. Ó, eu vou fazer assim com a agulha e vocês já sabem que é pulando o ponto, ó. Um, dois, três. Essa folhinha, todas nós já sabemos fazer, né? Ó. Ah, errei aqui, ó. Errei bonito aqui, ó. Bonito mesmo.
Oi, gente, aqui, ó, é para baixo aqui, tá? Ó, é aqui, ó, tá? Aqui. Virou a fita aqui, não pode virar. Uma coisinha tão pequenininha que eu deixei virar a fita. Que eu vou sair fora, tá, gente? Ó, três, quatro, cinco, seis. Pronto. Viu, gente? Ó, deu certinho. Que é atrapalhar, tá? Tem que sobrar mesmo. Agora vamos fazer a próxima carreira. A próxima carreira é uma vez, duas vezes e dois dedinhos. Tá? Duas vezes e dois dedinhos. Aqui, ó, vou colocar aqui, ó. Aqui, ó, no último ponto, pegar só a metade. E vou trabalhar com as metades de dentro, tá? Vou fazer quatro voltinhas aqui.
Vou contornar, vou fazer do outro lado agora. Ó, aqui tem uma perninha, vou pegar a próxima, tá? A metade do ponto. E vou trabalhar nova, vou continuar, ó. Agora aqui, eu vou pegar a metade do ponto para completar a quarta e vou passar, vou pegar esse ponto aqui, ó, passar por baixo, passo aqui por baixo da pétala, por baixo do próximo ponto e a metade do outro ponto, ó. Metade, ponto, por baixo, ponto, metade. E assim eu vou fazer aqui também, ó, tá? Agora aqui, ó, metade. Vou trabalhar com as metades. Até fazer quatro voltinhas, uma, duas, três, quatro. Agora eu vou voltar ao outro lado, pegando essa, mais uma, ó, e vou continuar. Ó, um, dois, três. Pegou a metade, vou fazer o mesmo processo, ó. Um ponto por baixo, um ponto e metade, ó. Ok? Agora aqui, ó. Vamos trabalhar com as metades. Um, dois, três, quatro. Agora aqui, ó, metade e mais outra metade aqui na frente. Põe a fita pra cá. Ó, aqui. E agora, um, dois, três, metade e vou sair fora agora. Dois, três. Vou pegar os pontos, todos os pontos aqui, tá? Ó. Pronto. Viu, gente? Ó, deu, tá? Aqui também é duas vezes e dois dedinhos. Ó. Uma vez, duas vezes. E dois dedinhos. Vamos para primeira, segunda, terceira carreira. Pega aqui, ó, os pontos, tá? E vai aqui, ó. Tá? Pegou aqui o ponto e aqui pegou a metade, ó. Puxa. Tô trabalhando com a fita medida a conta, gente, ó, se vocês quiserem deixar um dedinho a mais, deixa, tá? Porque tô dando a metragem certinha aqui, tá? Essa é a primeira parte, a segunda parte, pode fazer com toda a metragem da segunda parte, pode fazer a primeira, tá? Apesar que a primeira só foi uma carreira que deu errado. Que deu errado, não. Que sobrou muita fita. Só isso. Mas eu consertei. Três. Aqui é cinco voltinhas, tá? Quatro. Do mesmo jeito.
E 5. Agora é que pega aqui, ó, para completar 5. Tá bom? Ó. Vamos descer, pegando aqui a metade e mais uma metade do outro lado. Sempre metade, metade. Não pode esquecer. Se esquecer, volta atrás. Agora aqui, ó, a gente vai fazer. Ai, meu pescoço tá doendo, viu? Ó, aqui, viu, gente? Ai, meus olhos. Pegou o ponto. Agora aqui, ó, a gente vai descer aqui, pegar aqui, ó, nessa, aqui, ó, na metade do ponto, tá? Que tem tem um ponto. Vou pegar só a metade, aqui, ó, fazer uma voltinha. Vou pular esse ponto e pegar aqui, ó. Fazer uma pétala. Volto novamente na metade, ó. Peguei. Aqui. Aí, vocês forem fazer a faixinha, é capricha, tá? Faz a amostra primeiro para vocês aprenderem. Não faz direto já na faixinha, não, tá? Ó. Gente, não esqueça de curtir, tá? De ativar o sininho. Compartilhar o trabalho para mais alguém. Se inscreverem, quem não é inscrito, meu muito obrigada. E quem já é inscrito também, meu muito obrigada. E que Deus abençoe a todos. Quando eu falo compartilhar, gente, é para ajudar mais pessoas, entendeu? Ajudar mais pessoas, para que as pessoas aprendam, né? Eles têm vontade de aprender. Um, dois, três, quatro. Aqui é cinco, tá, gente? Ó, vou completar aqui é cinco. Ó, vamos vir aqui. Esse aqui eu marquei duas vezes e dois dedinhos, tá? Se vocês quiserem colocar um pouquinho maior, pode. Só não pode colocar menor. Mas faz, eu aconselho primeiro fazer a amostra, tá? Pega um pedaço de tecido e faz a amostra. Aí, fez a amostra? Aí sim. Agora aqui, ó, pegar a metade do ponto. Vem aqui, ó, pega o próximo ponto e aqui, ó, metade do ponto aqui, bem na pontinha da pétala. Aqui pula o próximo, pula esse ponto, pega o próximo. Ó, vai vir aqui, pega a outra metade, ó. A fita pode ficar assim, mas depois tem que voltar ela para trás, tá? Não pode fazer laçada. Vamos subir aqui na lateral. Pegou um ponto. Ó, aí vai vir aqui, ó, pega a outra metade que tá aqui, tá? E vamos. Ó. Viu, gente? Dá bem apertadinho aqui a fita. Deu bem apertadinho aqui, ó. Já tá dando problema aqui. Ó, ai, ai, ai. É o tecido aqui, as tramas do tecido, que ele é mais larga. Por isso que eu falei com você, depende, é a direção do tecido.
Mas dá para fazer, tá? Só fica bem apertado, mas dá para fazer. Ó. Apertado para trabalhar, né? Tá? Eu não gosto assim. Tá, gente? Ó, deu certo, tá? Aí, ó, duas vezes. E dois dedos. Se vocês quiserem colocar mais dois dedinhos, duas vezes e quatro dedinhos, pode. Se não, ó, deixa, porque dá para fazer. Tá bom? Agora vamos fazer essa aqui. Eu medi aqui, ó. Essa, acho que é duas vezes, ó. Uma vez, duas vezes. Deixa eu pegar o outro lado, esse lado tá ruim. Ó, uma vez, duas vezes e meia e quatro dedos, tá? Ó, uma vez, duas vezes e meia aqui e mais quatro dedinhos, tá? Vamos pegar aqui e aqui, aqui, aqui e aqui. Ó, metade aqui. Duas vezes e meia e quatro dedos, tá? Pegando as metades, ó. Aqui. Aqui, ó. Agora aqui, ó. Um, dois, três, quatro voltinhas. Na quarta voltinha, vai passar, ó, por baixo. E pega o próximo ponto, só a metade, ó. Tá? Ó. Metade, passa por baixo aqui, aqui e pega a metade aqui. E vamos trabalhar novamente com as metade do ponto. Aqui, ó, metade. Agora eu vou passar por baixo aqui e vou pegar metade, tá? Ó, metade, metade, passou por baixo e metade, e assim por diante. Por baixo, metade. Metade, passa por baixo e metade. Oh, meu Deus, já vem vindo o meu bebê, gente. Ouviram o barulho aí? Não vai reparar que é o meu bebê aqui. Ele tava quietinho, agora resolveu querer vir para perto de mim. E ele já vem fazendo barulho. Mas fazer o quê? Ele não sabe o que tá fazendo e nem o que está falando. Ele tem problemas intelectuais.
Às vezes ele fala coisa que não tem conexão nenhuma. Aliás, nem sempre. É sempre. Não tem. É sempre. Então, se ouvirem alguma coisa, alguma palavra, algum que ele fala, não preste atenção, porque é sem conexo. Ele não sabe o que está falando. Agora aqui, ó, eu vou sair fora, tá? Ó. Tá, gente? Essa fita aqui eu gosto bem maior. Ó. Mas se vocês quiserem colocar menor, pode, tá? Essa eu coloco sempre de exagerada. Muito mais. Mas ela, vocês fazem a primeira carreira e depois vocês colocam menor, tá? Faz na primeira parte, se vocês verem que ela tá grande, corta. Na segunda parte já coloca menor, tá? Porque no acabamento eu gosto sempre de fazer um pouquinho maior. Tá bom? Ó, ela sobrou um pouco mais, tá? Ela sobrou a metade. Se vocês não quiserem, é só tirar. Então, aqui foi a segunda parte. Eu vou voltar com uma terceira parte e a finalização do bordado, tá bom? Bye, bye.